Oi, gente, tudo bom? Eu sou a Mucinha e hoje eu vou te ensinar a fazer couve refogada. É super fácil de fazer, mas é tão fácil que até um ano e meio atrás eu não sabia como fazer, porque eu nunca tinha feito, ninguém nunca tinha me ensinado e às vezes as receitas mais simples são aquelas receitas que a gente não sabe. Enfim, eu vou te ensinar, é super rápido de fazer. Você vai precisar, é claro, de couve e eu lavei elas bem. Eu tô aqui com mais ou menos 12, 13 folhas desse tamanho aqui. Eu faço normalmente meio maço, porque rende muita couve refogada, mas se você quiser fazer tudo, é lógico que você pode, tá? Então, primeira coisa, eu lavei muito bem as minhas couves e eu vou cortar esse talo que ela tem aqui, tá vendo? Aqui, bem aqui no meio, esse talo deixa a minha couve um pouquinho azeda. Eu não gosto desse sabor, então eu vou cortar. Se você não se importar, não precisa cortar esse talo. Faz o procedimento depois que eu vou fazer. Eu vou cortar. Então, para eu cortar o meu talo, dobra a sua couve assim no meio e aí com uma faquinha você vai cortar, ó, o talo fora. E aí você vai ter realmente só a folha, certo? Vou continuar fazendo assim tudo, aí depois a gente dá continuidade. Prontinho, já cortei todos os meus talos e agora pra gente cortar em fatias, né, a minha couve, o que você vai fazer? Com ela ainda dobradinha, desse mesmo jeitinho que você usou, coloca uma em cima da outra. Você vai fazer como se fosse um montinho de couve, tá vendo? E aí você vai enrolar ela assim na sua mão, o mais justinho que você conseguir. E aí você pega uma faca e começa a cortar em rodelas bem fininhas, tá vendo? Mais ou menos... um pouco menos que meio centímetro, quanto mais fininha você gostar, eu particularmente acho que é mais saborosa. Se você quiser deixar elas um pouquinho mais grossas, é lógico que você pode, não tem problema nenhum, faz da forma como você se sentir mais à vontade. Prontinho, agora você vai pegar uma frigideira ou uma panela bem grande, vai colocar um pouquinho de azeite, eu uso normalmente, um cheirinho de azeite mesmo, tá? Uma colherzinha de chá no máximo. Deixa esquentar e é bom que você use uma frigideira ou uma panela que tenha tampa, porque a gente quer abafar bem a nossa couve para ela ficar refogadinha mais rápido, tá? Não coloca sua couve quando o seu azeite ainda estiver frio. Espera um pouquinho ele esquentar para quando você colocar, ela realmente já começar a refogar na hora. Não deixa ela um tempo na panela ainda fria. Eu vi uma vez a Ana Maria Braga falando no programa, usando um termo que eu achei fantástico. Ela falou que a gente tem que dar só um susto na couve. Então deixa quente a sua panela, coloca a couve, mexe um pouquinho e aí eu vou te mostrar o que a gente faz. Vamos lá, espera um pouquinho esquentar. A gente vai colocar a nossa couve. Vendo o barulhinho? Esse barulhinho tem que fazer. Quer dizer que a minha frigideira tá bem quentinha já. Coloca a sua couve e aí... eu tô usando esse, tá vendo esse pegador? Alguma coisa pra você conseguir trabalhar nela. Mexe um pouquinho ela, só pro azeite realmente incorporar em todas as folhinhas. E isso não vai demorar muito tempo. É coisa de, sim, um minuto no máximo, tá? Trabalha ela bem assim. Fogo médio pra médio baixo. E depois que você der essa leve misturada, tampa. E deixa assim, só por... 30 segundos, de 30 segundos a 1 minuto, você vai ver que ela vai rapidinho começar a murchar. E aí, tá pronto. Não se passou nem um minuto, eu já tirei e olha como ela tá bonita, tá vendo? Tem muitas pessoas que usam, que antes de colocar couve, refogam um pouquinho de cebola ou até alho. Eu particularmente não gosto, eu gosto da couve bem sequinha, só com um pouquinho de azeite e eu finalizo com sal. Tá vendo? Ela não tá totalmente murcha, não tá como um papel molhado, eu ainda sinto ela firme, mas ela já tá macia. E é esse ponto que eu quero pra minha couve e é assim que você tem que deixar pra ela não ficar muito azedinha, tá bom? E agora eu vou tirar do meu fogo. Pronto. Essa quantidade de couve que eu faço normalmente serve de 2 a 3 pessoas, é por isso que eu não faço muita couve, porque uma porção pequena dela já sacia bastante. E você vai temperar com um pouquinho de sal. Eu gosto de usar realmente só uma pitadinha de sal, coisa muito leve, tá? Assim por cima, porque não gosto nada da couve muito salgada. Eu sinto ela
fica levemente crocante, não fica azeda porque eu não deixei refogar muito, então ela não fica amarga. Perfeito. Tão rápido de fazer, nenhum minuto ela fica pronta. Faz, me diz depois o que você achou, se inscreve no meu canal porque toda semana tem muito, muito, muito vídeo novo e eu te vejo como sempre numa próxima. Tchau!